Esse é o nosso alvo. Vamos ficar bem aqui. Vamos pegar esse pedacinho do vídeo. Lá vai descendo, lá vai descendo. Vamos ver lá. Vamos ver se ela acerta o alvo. Bomba de GPS, pessoal. Acertar, acertou. Mas naquele esqueminha do DCS, né? Tem gráfico que tem hora que funciona, tem hora que não. Aí. Que esquisito, fi. Bom, acertar o alvo, acertou. Isso aqui é questão gráfico. Isso aqui é gráfico, isso aqui é gráfico, isso aqui é gráfico, isso aqui é bug, isso aqui é erro. Mas pelo menos acertar, tá acertando. Vamos fazer o seguinte, para não queimar a língua. Vou fazer outro teste rapidinho aqui. Outro teste, vamos fazer outro teste. Vamos mudar o alvo, vamos colocar um alvo no solo. E vamos sair dessa ponte aqui. Mas vai ser nesse mesmo ambiente gráfico aqui. Vou postar o vídeo não hoje, pessoal. Lógico que não. Aguardo o próximo vídeo aí. Obrigado, fui.